The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Ok, boa tarde, pessoal. É, Bem-vindos ao iBWave Wi-Fi Webinar. É, agradeço a todos aí pelo, pelo tempo dedicado está estar aqui conosco hoje para essa apresentação. Meu nome é Ricardo Rosa. Estou é, baseado aqui em São Paulo. E sou engenheiro de vendas da iBWave e suporto aí todo o time da iBWave em toda a região de Cala. Né? É, agradeço a todos e vamos começar. Né? É, só lembrando do seu lado direito aí no painel de, de configurações do Gold tem um campo aí para as questões, então conforme a gente vai apresentando todo o tópico aqui do nosso, do nosso webinar, se há alguma, alguma dúvida, por favor, é, podem perguntar aí através do, desse campo. Que ao final aí a gente tenta responder a todos. Né? Caso não, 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 a gente não tenha tempo aí o suficiente, é, depois a gente faz um segmento aí com cada um de vocês. Tá? Bom, hoje o que nós vamos apresentar é a nova, a nova solução da, da IBWave, que é totalmente focada aí para o mercado de Wi-Fi, e as novas funcionalidades que nós adicionamos agora na última versão do software, que é o Release 8. E essa nova funcionalidade nos ajuda aí a fazer todo um planejamento de capacidade para soluções. Né? Então, primeiro a gente vai fazer uma, uma breve introdução à IBWave, vamos ver aí o que é essa solução IBWave Wi-Fi, e depois, na hora da prática, a gente começa a fazer aí uma análise de capacidade para que todos vejam é, a nova funcionalidade da ferramenta. Tá? Bom, eu espero que todos estejam vendo minha tela, todos estejam ouvindo bem. Vamos começar, né? Então, a IBWave hoje. É um software aí que já está por trás de mais de 100 mil redes já instaladas aí em todo o mundo, né? Hoje, com muito orgulho, a gente pode dizer que nós somos o standard para tudo que é documentação aí a respeito de projetos indoor. É, inclusive agora também para, para Wi-Fi, né? nós lançamos essa solução no início do ano. É, nossa, nossa solução, ela é utilizada para fazer toda a parte de projeto e planejamento aí de redes é, sem fio, né? Pode ser aí rede Wi-Fi, como também redes de telefonia celular. Tá? Nós também temos soluções para trabalho em campo. Né? Nós temos os aplicativos móveis, podem ser instalados aí em qualquer dispositivo Android, pode ser um telefone celular ou um tablet, que nos ajuda a fazer todo um trabalho de campo, inclusive agora também análise de capacidade diretamente em campo. Tá? É, nós temos uma, uma plataforma de colaboração, nós chamamos de iBWave Unit, que é um servidor, por exemplo, onde a gente pode armazenar e criar toda uma plataforma também de armazenagem de projetos e uma plataforma de colaboração entre nossa equipe em campo e os engenheiros no, no escritório, por exemplo, trocando informação em tempo real. É, só peço um minutinho da... Um, uma licença rapidinho que eu vou vou esclarecer alguns pontos aqui e uh, eu vou falar inglês rapidinho tá uh, well hello everyone my name is Ricardo Rosa I'm the ibwave sales engineer and I am supporting the entire kala market no uh, this webinar is intended for Brazilian market and those will be presented in Portuguese but I invite you all for example that are English speaking to access our our website And we have, for, for example, tomorrow we have another webinar, but this time in English. And we will also have some webinars in Spanish. So I invite you all, and I'm really sorry because, but this one is in Portuguese, so I need to continue in Portuguese. And thank you very much. Bom, pessoal, desculpa. É, continuando, né? Nós temos o, hoje nós temos mais de 700 clientes que estão em mais de 90 países. Tá? É, nós, nós temos também um programa de treinamento e certificação. Né? É, para Wi-Fi, nós vamos lançar agora, no início do ano, o mesmo tipo de programa de certificação que nós temos para projetos de cobertura celular em building. Né? E vai ser um, um programa também bastante completo e toda a ideia é sempre aí criar experts né, em tudo que é tipo de deployment, em todo tipo de cenário. tá? Bom, hoje nossa solução nos apoia, por exemplo, em realizar projetos com todo tipo de tecnologia e frequência. Tá? Então nós podemos hoje, teremos, temos aí toda a capacidade de fazer projetos é, LTE Advanced, vamos dizer assim, que é a nova, novo avanço aí da, da tecnologia, inclusive o 5G também. Nós temos todas as soluções de Small Cells também já modeladas na ferramenta, que a, a solução nos ajuda aí em todo o nosso é, projeto. Temos também na, na, na solução iBWave, né? é, iBWave Design, toda a solução de DAS, que seria antenas distribuídas. Né? Aí pode ser DAS passivo, como também um DAS ativo. E todo, também apoiamos todo o projeto aí de public safety, né? por exemplo, que seriam é, projetos para cobertura de rádios, por exemplo. Tá? Hoje nós vamos focar totalmente aí na nossa nova solução Wi-Fi. É, um ponto importante é que no Design Enterprise, que é a nossa solução para tecnologias... É, móveis, né, de telefonia celular, também é possível fazer projetos Wi-Fi, mas nós lançamos esse produto que é um produto standalone que é totalmente focado em Wi-Fi, né. Inclusive nesse produto a gente consegue fazer aí todo modelado em 3D de um edifício, todo o planejamento de rede, inclusive também é, parte de backhaul, né. Todos os, por exemplo, controlador, um router, é, link de, de fibra, então tudo, a ferramenta nos apoia com tudo isso. Né? Falando um pouco mais da IBWave, em 2013 foi quando nós lançamos nossa solução é, IBWave Design. Tá? Em 2010, nós lançamos aí a plataforma Unity, que é a plataforma de gestão de projetos e colaboração. Né? Em 2012, foi quando nós começamos com os aplicativos móveis para dispositivos Android. E agora, no final de 2015, né, nós lançamos essa solução standalone, totalmente focada nesse mercado Wi-Fi. Né? É, só esclarecer, nós temos presença mundial também, estamos aí em todos os continentes, tá? temos engenheiros para suporte, temos serviço de suporte 24 por 7, né? pode ser em português, pode ser em inglês, pode ser em espanhol, francês. Tá? E vamos falar um pouco então do que é a solução Ab -Wave wi né? é Wi-Fi. As pesquisas mostram aí que até o final de 2019 nós vamos ter 11.5 bilhões de dispositivos conectados, né? E isso vai demandar cada vez mais é, engenheiros com certas habilidades, vamos colocar assim, né? É, principalmente aí, as redes vão se tornando cada vez mais complexas. Né? Então nós tínhamos aí o Wi-Fi que foi pensado é, no início né, como uma rede para dados e a telefonia móvel como uma rede para voz. E hoje a gente vê essa convergência entre as duas tecnologias, é, a rede de telefonia móvel cada vez mais focada em dados, e nós vemos aí o Wi-Fi sendo utilizado para fazer um offload da capacidade da rede móvel, né, ou então o Wi-Fi sendo utilizado para chamadas de voz também. Né? Então, pensando nesse novo mercado, vamos dizer, nessa nova convergência que nós vemos, que a Iboeve decidiu lançar esse produto totalmente focado em Wi-Fi, né? Então, hoje nós vemos é, como as soluções que nós temos aí disponíveis, como a gente, como fazemos projetos, né, de cobertura Wi-Fi, é, alguns pontos que nós identificamos onde a gente poderia estar ajudando e agregando valor, né? Então, por exemplo, hoje se nós vamos a campo fazer um survey, é uma, uma atividade um pouco complexa, né? Nós temos que levar aí é, diferentes tipos de equipamentos, a gente tem que tomar nota, tem que tirar fotos de todos os detalhes do nosso site. E isso tudo toma tempo, né? Depois é preciso voltar ao escritório, preparar toda uma documentação, passar essas informações ao engenheiro que vai fazer o projeto. Então, tudo isso toma tempo e é mais importante, tempo é dinheiro, né? Acaba é, necessitando aí de, um, de um, um time maior, por exemplo, para executar as tarefas. Né? Outro desafio que nós vemos aí, por exemplo, é compartilhar os arquivos né, de nosso projeto com outros, por exemplo, seja com o engenheiro que está avaliando o projeto, seja com o cliente, ou seja com o técnico que foi a campo, ou o engenheiro que foi a campo fazer um survey. É muito complicado, né? normalmente os arquivos são grandes, por exemplo, e, e a documentação é muito extensa também. Então, esse é um outro problema aí. Um outro desafio que nós identificamos, né? E o mais importante, por exemplo, hoje muitos projetos ainda são feitos de maneira empírica, né? Nós temos aí algumas é, regras, né? Quantidades de APs por metro quadrado ou quantidades de AP por um número de usuários ou, ou algo assim. Então, a solução da iBWave vem nos auxiliar com isso, né? E nós sabemos, né? todos aí têm experiência bastante para entender que se um projeto é, vamos dizer assim, não mal feito, mas se um projeto é está um pouco fora do objetivo, por exemplo, isso, é, no final, é, é custo. Né? Então, nós temos que voltar ao site, temos que fazer uma otimização, tem que fazer um, um aucteste para garantir a nossa qualidade, por exemplo, ou então adicionar um AP ou retirar um novo AP. Então, tudo isso gera custo. Né? E a solução AbleWave agora, é, a gente consegue avaliar tudo isso antes de começar a instalação, por exemplo. Né? Outro ponto importante é manter aí um histórico, né, de todos os sites já instalados, por exemplo, numa mesma empresa. Né? Às vezes é manter esse, esse histórico para garantir aí um update da tecnologia também é muito complicado. Né? É uma tecnologia que está avançando muito rapidamente. Nós temos aí a nova frequência já sendo cada vez mais é, com maior penetração no, nas casas no, no mercado, né? Então, a solução iBWave também nos ajuda a manter todos esses arquivos de maneira digital, fácil acesso e manter um histórico aí de todos os projetos, por exemplo. Um outro desafio muito recorrente é, como nós já falamos, né, que é a convergência das duas tecnologias. Né? Então, nós temos cada vez mais aí operadoras buscando um alívio da rede no, na tecnologia Wi-Fi, e isso vai demandar aí cada vez mais projetos complexos. Né? É, fazer esse offload, como que a gente estima esse offload, quanto de carga a gente vai ter no, no Wi-Fi para esse serviço de voz, por exemplo. Então, foi pensando nisso que é, a iBeWave lançou esse produto que é o iBWave Wi-Fi. Né? Então, o que, que nós somos diferente aí do que existe no mercado? Né? Para começar, nós possuímos um banco de dados, por exemplo, com mais de 20 mil componentes. Né? É, nós temos nossos aplicativos móveis que nos ajudam a fazer o survey, por exemplo, manter toda a documentação de maneira digital. Então, a gente pode ir a campo, ir diretamente em campo com uma visita, a gente já pode fazer um pré-projeto, né? adicionar os APs, já gerar mapas de, de predição, inclusive, aí, também agora, análise de capacidade. Tá? É, outra coisa, nosso banco de dados já tem modelado aí, mais de 20 mil componentes, tá? É, um banco de dados é free qualquer um pode acessar aí no, no nosso site e baixar os componentes é, temos esses componentes vão ter todas as características do equipamento real né, do, do fabricante nós temos contratos aí com diversos com distintos fabricantes onde eles mesmos modelam os equipamentos tá? E a gente sempre mantém esse banco de dados atualizado tá? então se um, um fabricante atualizou seu API, mudou a potência por exemplo é, nós vamos estar tá com o, o equipamento atualizado em nosso banco de dados também. Tá? É, hoje nós já temos mais de 20 mil componentes aí, né? Isso não somente AP, mas tipos de cabos, é, roteadores, switches, controladoras, é, racks para fazer toda a instalação, por exemplo, é, parte de fibra, né? Para fazer toda a modelagem de fibra também. Tudo isso já está modelado na ferramenta, né? Então, é, todos esses componentes nos ajudam a criar e planejar o, o nosso projeto aí no, no mínimo detalhe, tá? É, nós temos aí então esse serviço de, de nuvem. Né? É, por exemplo, quando você compra aí a solução IBWave Wi-Fi e um aplicativo móvel, você já recebe é, um serviço de nuvem, onde tem 10 GB é, de espaço disponível. E a intenção desse serviço de nuvem é a gente criar essa plataforma de colaboração. Então, então você vai com o aplicativo móvel a campo fazer o survey. Você já pode fazer um pré-design diretamente em campo, já gerar mapas. Sobe esse projeto na nuvem e o engenheiro no escritório pode é, fazer o download, já começar a fazer os ajustes finos ou ajustar algum parâmetro aí do, do projeto, por exemplo. Né? Então, agora a gente disponibiliza então esse acesso à informação em tempo real. Né? Antigamente, isso tudo, isso tudo nos vai ajudar aí a diminuir o tempo de implementação de um, de um projeto, por exemplo. Vai nos ajudar com todo o ciclo de vida aí de um projeto. Tá? Então, na sua solução, ela. Busca, por exemplo, incrementar a nossa produtividade, nós temos aí o serviço de nuvem para criar essa plataforma de colaboração e é uma solução que já foi provada e, é, e utilizada em projetos importantes, né? É, convido a todos a acessarem o site, lá tem os casos de, de sucesso com os projetos mais, vamos dizer assim, vistosos, né? É, e aí pode, pode ser avaliado ali quais foram os benefícios de estar utilizando a nossa ferramenta, né? É, com nossa solução, você vai conseguir capturar, por exemplo, toda a rota de cabo, né? não somente aí a posição dos APs, mas ter o projeto completo. É, ter o banco de dados aí com mais de 20 mil componentes modelados, então a gente sempre vai estar aí atualizado, sempre se ocorrer de for fazer um projeto e não existir no banco de dados algum AP ou de algum fabricante, é só uma questão de nos enviar um e-mail, a gente auxilia. É, na criação desse componente, a gente ajuda aí a fazer essa ponte com o fabricante para que se crie esse, esse modelado, aí, esse arquivo IBWave. Né? É, nós temos o, a capacidade agora é, de fazer análise de capacidade também, nós vamos ver isso em mais detalhes um pouco adiante. Tá? E nossa solução já foi provada, utilizada, aí, por exemplo, em, em sites, né? em, em edifícios aí de alta capacidade, por exemplo, como estádios. Né? E agora, junto na solução é, iBWave Wi-Fi, pode ser aí na solução de laptop, como também na solução móvel, nós conseguimos fazer é, dois tipos de survey. Pode ser um survey passivo, onde a gente vai coletar dados dos, de todos os SSIDs interferentes, por exemplo, no, no escritório, ou um survey é, ativo, a gente cria aí um servidor, conecta aí na LAN, por exemplo, e a gente pode fazer esse survey ativo para coletar dados de throughput da rede. Né? Então é uma solução que nos ajuda também a fazer os walk tests aí, para garantir a qualidade do, da nossa instalação, por exemplo. Né? E algo muito importante que nós temos muito orgulho é o nosso serviço de atendimento ao cliente. Né? Esse é um serviço que conta aí com mais de 97% de aprovação e eu garanto pessoalmente aí que se tiver algum problema com as ferramentas podem enviar um correio e contactar o nosso serviço e em coisa de 15, 20 minutos aí, já vai ter uma, uma, uma resposta para, para a solução, né? Uma solução. Então nós temos dois é, soluções aí disponíveis, a iBWave Wi-Fi, onde a gente é utilizado e instalado no nosso computador, e os aplicativos móveis, Wi-Fi Mobile, que nos auxilia nos serviços de campo. E mais até, né, agregando valor, aí, a gente já pode fazer um pré-projeto diretamente em campo na primeira visita, já ter uma ideia aí de quantos APs são necessários. Incluso aí uma análise de capacidade também. Tá? Então, com a nossa solução, a gente consegue manter aí toda um, uma visão geral de todo o nosso projeto. É, é possível agora a gente fazer todo esse. construir o site todo em 3D, né, com todas as suas características de construção, todas as suas características arquitetônicas. Então, por exemplo, aí nós já temos é, todo tipo de material de, de construção modelado na ferramenta. E esses materiais aí. É, nos auxiliam, por exemplo, na hora de fazer os cálculos de propagação. Né? Então, por exemplo, nós vamos ter parede de concreto, nós vamos ter material vidro, água, gelo, né? é, um concreto pesado, um concreto mais leve, temos drywall, parede de gesso. Então, tudo isso nos auxilia aí a modelar um ambiente completo em 3D. Né? É, nós conseguimos gerar toda a documentação do site. Então, isso está um, uma lista de materiais, Pode estar em uma cotação, por exemplo, a gente consegue adicionar os valores de cada componente que nós estamos utilizando no projeto e, ao final, gerar uma, um relatório de custo, né, com todos os custos aí por conector, por cabo, por AP e também é possível adicionar outros custos, né, por exemplo, um custo de survey, um custo de otimização, um custo de instalação. Então, tudo isso a gente consegue gerar aí no, na, diretamente na ferramenta de maneira automática, tá? Nós temos é, temos aí métricas não, de projetos, por exemplo, que com a iBeWave a gente vai reduzir em 30%, por exemplo, o, todo o ciclo de vida de um projeto. Né? Ou seja, fazer o planejamento, fazer o survey, fazer o projeto e auxiliar a equipe de instalação também, né? reduzindo erros também ao longo aí da, da instalação. Tá? É, nós temos o Wi-Fi Mobile, que é o nosso aplicativo móvel. Tá? Então, com o Wi-Fi Mobile, a gente já consegue ir a campo fazer toda a coleta de dados em nosso survey, por exemplo, inclusive um walk test também. É, nós podemos já diretamente em campo gerar mapas de, de cobertura, né? pode ser nível de sinal, pode ser é um mapa de interferência com canais, piso de ruído. E também agora foi adicionada a capacidade de fazer uma análise de, de capacidade também. Né? Temos essa funcionalidade agora. Bom, com isso a gente fez uma breve introdução da ferramenta, agora a gente vai para a parte prática, mostrando a ferramenta aí. Vamos pegar um, um exemplo e vamos fazer uma pequena análise de capacidade. E ao final a gente vai ter tempo para perguntas também, caso alguém é, tenha alguma dúvida. Né? Bom, toda vez que a gente inicia um projeto é, em WebWave Wi-Fi, nós temos esses, é, nós chamamos de Help aqui, uma interface onde nós temos um passo a passo aí de como criar um novo projeto. Como criar mapas de predição. Tá? É, nós temos aqui os últimos componentes né, dos fabricantes que foram. É, que sofreram alguma alteração no banco de dados. Tá? E nós trabalhamos com três páginas diferentes. Né? Nós temos aqui o que chamamos de Picture Plan, onde a gente pode adicionar informações adicionais acerca do nosso projeto. Por exemplo, pode ser uma foto da fachada do edifício, pode ser é, uma. Uma tabela Excel com alguma informação aí de capacidade, ou por exemplo, um plano de cobertura, né? Quais são os nossos objetivos de cobertura, quais são as áreas de exclusão aí do nosso projeto. Então, com esse picture Plan, a gente consegue adicionar mais informações, né? É, nós temos o design plan, aqui é onde nós vamos ter uma visão geral de todo o nosso projeto, nós vamos ter um diagrama unifilar mostrando todos os componentes, né? E nós temos o floor plan, que sim é onde a gente faz todo. A modelagem 3D de um piso, por exemplo, de um edifício. Tá? Aqui. Bom, só uma breve introdução: ao lado esquerdo nós temos aqui os componentes, tá? então nós temos os APs. A gente pode ver aqui que nós temos de diferentes fabricantes de APs disponíveis. É, como eu disse, caso ocorra de não ter aqui o AP que nós estamos utilizando, por exemplo, para um determinado projeto, só nos enviar um e-mail aí que a gente é, providencia, né? Então, pode ver distintos fabricantes e nós temos todas as características do AP, né? Nós podemos adicionar aí outros custos, por exemplo, um custo unitário por componente ou um custo de instalação e nesses, nesses nos equipamentos modelados na ferramenta, a gente consegue, inclusive, avaliar aí o padrão de radiação dos APs, né? É, nós temos também todo tipo de cabo, se é um cabo par trançado, se é um cabo de fibra ou se é um cabo coaxial. E também todos os tipos de antenas, né? se estamos utilizando um, uma, uma antena omni ou se é uma, uma antena painel direcional. Temos equipamentos de fibra, nos tá? pet panels, temos equipamentos de rede, controlador, um roteador, um switch. E, e alguns miscelâneos, por exemplo, são os racks para instalar os equipamentos ou algo assim, né? alguma necessidade de fazer um projeto elétrico também tem alguns componentes aqui então agora com a IBwave, com a solução IBwave, a gente consegue modelar todo o projeto e gerar aí uma lista de materiais completa né é, ao nosso lado direito onde a gente tem os painéis de configuração dos mapas de predição né? e onde nós temos também aí os painéis de cálculos né? nós vamos ver mais detalhes cada um deles e movendo adiante nós temos aqui como exemplo um um andar de um edifício corporativo, por exemplo, representando aí um, um piso de escritórios. Né? E vamos uh, iniciar aqui com uma análise de capacidade. Né? Antes de fazer isso, só queria demonstrar como é fácil fazer o, a modelagem 3D de um piso. Né? Então, como exemplo, eu posso criar aqui um novo piso, piso 1. E para criar esse arquivo, essa, fazer toda essa modelagem 3D, a gente pode trabalhar com três tipos de arquivos. Né? Nós podemos trabalhar aí com arquivo CAD, pode ser um arquivo CAD, pode ser um arquivo JPEG ou um arquivo PDF. Tá? Então, como exemplo, vamos utilizar um arquivo CAD. Então, eu tenho aqui um exemplo de uma planta baixa em CAD e vamos importar essa planta baixa, né? Então, aqui do nosso lado direito, a gente tem uma, uma visão de todo este arquivo e do lado esquerdo nós temos aí os layers desse arquivo CAD. Né? Então, detalhe interessante, por exemplo, se eu tivesse todos ativados aqui, a gente pode ver que é, há muitas informações aqui que a gente não precisa importar para fazer a modelagem. Né? Se eu faço um clique diretamente aqui, é, nessa área que eu quero excluir, por exemplo, a ferramenta automaticamente seleciona aqui do lado esquerdo o layer correspondente. Né? E aí é só desativar, por exemplo. Então a ideia é, a gente pode fazer essa limpeza do arquivo CAD diretamente aqui, mas o ideal mesmo é trabalhar esse arquivo é, de antemão num né, editor aí de arquivo CAD e fazer essa limpeza. Tá? Então, nós selecionamos aqui as, as, os dois layers que nós vamos trabalhar. Nós temos uma parede externa e as paredes internas. E eu vou selecionar essas paredes internas, sendo como um concreto pesado. E as paredes internas, como sendo algo como um drywall. Né? Normalmente é isso que nós temos em um num, num escritório. É, seleciono a altura aí do, do teto, por exemplo, e já posso importar aí esse arquivo CAD. O que, o que nos resta agora é somente escalar nosso desenho. Então, para isso, eu tenho esse, essa ferramenta de uma régua. E eu posso tomar como referência aí uma distância conhecida, por exemplo. É, a porta aqui, normalmente tem um em 10, por exemplo, 1,20 de distância aí do batente da porta. A gente pode utilizar isso como referência. Ou então alguma medida conhecida aí, é, do nosso piso. Né? Quando, durante a cerveja, a gente pode tomar a medida da, da, da sala do escritório, por exemplo, e marcar aqui. Então nós já temos aí todo modelado do nosso arquivo CAD importado e já escalado. Então, a gente já pode avaliar como ficou o nosso piso em 3D. Né? Então, todo esse piso aí a gente já modelou em 3D. Tá? Então, se nós temos um bom arquivo CAD, é algo muito rápido e simples de fazer. É né? importante notar que a gente precisa ter sempre aí um piso por arquivo CAD. Tá? Bom, voltando aqui no nosso exemplo, é, eu já tenho um piso modelado, tá? Okay. É, já marquei aqui qual que é a nossa área de predição, tá? Ou seja, qual que é o nosso objetivo de cobertura? A gente pode avaliar aqui, a gente utiliza essa ferramenta Prediction Area. Então, já criei essa área de predição. E vamos fazer aí um projeto simples, né? Com alguns APs, por exemplo. Tá? É, há duas maneiras de fazer. A gente pode selecionar aqui o AP, o respectivo AP, e adicionar ele. É, por exemplo, vou pegar esse daruba aqui como exemplo, e a gente pode ir adicionando os APs, por exemplo, nos locais aqui. Tá? Ou então nós podemos fazer diferente e utilizar é, umas ferramentas de automação que nós temos aí disponíveis. Né? Então, por exemplo, aqui eu tenho essa ferramenta que é um Automatic Access Point Placement, vamos utilizar ela aí para fazer a distribuição dos APs de maneira automática. Tá? Então, como exemplo, vamos usar esse API aqui, que é Dual Band. Então, aqui é, nós temos essa aba fontes, né, sources. Aqui eu posso selecionar é, qual a frequência de operação e que tecnologia que nós vamos estar trabalhando. Né? Então, eu posso selecionar aqui, por exemplo, que eu vou trabalhar com 2.4, 802.11n. Né? E vou selecionar aqui que nós vamos trabalhar, por exemplo, com 5. AC, okay? E a potência de saída ficou em 18 dBm para as duas frequências. Tá? Aqui eu posso adicionar qual é o nosso objetivo de cobertura, por exemplo, de nível de sinal. Eu vou deixar aí como menos 65 para gerar aí uma quantidade significativa de APs. Né? Então, e podemos definir também um overlapping de cobertura dos APs. Tá? Então. Vamos gerar aí esse, essa, essa ferramenta de automação. Então, aí a gente tem no foi indicado aí que nós vamos precisar de dois APs com um, um rádio de 2.4 e cinco APs para 5 GB. né? E aí tem, automaticamente, já fizemos aí o posicionamento dos, dos APs. Né? É importante frisar que esse cálculo, ele é realizado baseado em ambiente de RF, tá? Essa ferramenta automática não toma em conta a capacidade e também não toma em conta os materiais de parede. A gente utiliza um modelo de propagação teórico. Tá? E, esse, e esse cálculo é baseado aqui, então, no ambiente de RF. Então, nós podemos ver que para nosso, nosso cálculo aí inicial né, de APs, eu utilizei como ambiente aí uma área de escritórios. Tá? Então, nós já temos modelados aqui é, distintos tipos de ambientes. Okay? Bom, fiz a pre... já coloquei os APs, eu já posso rodar aí as primeiras predições para avaliar a cobertura, mas antes eu queria já preparar o terreno para a gente fazer análise de capacidade. Né? Então, para isso, a gente pode vir aqui em propriedades de projetos. Tá? E nós temos aqui uma opção de requerimentos de capacidade. Então nós temos aí o nosso edifício que é composto de apenas um piso, né? No nosso exemplo aqui, o piso 1. E eu posso agregar aqui que nessa área de, de escritório eu vou ter, por exemplo, 100 usuários conectados. Tá? E vou informar qual que é o perfil de uso dessa área. Né? Então, para nosso exemplo, nós estamos fazendo um projeto de um escritório. Vamos selecionar aí o perfil de uso como office. Né? E nós temos outros já também modelados. Né? Para aeroportos, por exemplo, uma área de uma lanchonete, né? algo assim, uma área uma sala de reuniões. É, hospital, hotel, então algumas diferenças aqui, por exemplo, o um perfil de uso no escritório não vai ser o mesmo de um hotel, por exemplo, a gente espera que os nossos funcionários não vão ficar no Netflix no escritório. Né? E no nosso exemplo, por exemplo, como nós estávamos falando aí de redes heterogêneas, se em nosso projeto a cobertura celular, a gente pode adicionar aqui um market share, é, uma estimativa aí do tráfego que vai sair pela rede celular ou um tráfego que vai sair pela rede. É, Wi-Fi. Então, nosso exemplo nós vamos selecionar aqui 100% do tráfego está saindo é, pela rede Wi-Fi. Okay? Outra informação importante a respeito aí do, da, da análise de capacidade, né? Nós estamos preparando aqui as configurações para poder realizar os cálculos. É, então, aqui eu tenho as tecnologias que eu estou trabalhando, 802n e tem 802ac, né? Nós podemos ver aqui Estamos gerando o. Deixa eu apagar essas outras tecnologias. Estamos trabalhando com 2.482n e 11n. Então eu posso vir aqui no projeto, propriedades, e definir um market share para cada tecnologia. Então, por exemplo, eu tenho. Vamos colocar, vamos zerar aqui. Essas outras tecnologias eu não estou utilizando, né? Eu posso definir aqui, eu estou usando... É, eu vou ter 50% saindo pela, pelo 5 giga e vou ter outros 50% saindo aí pelo 2.4, tá? E outra informação importante que a gente pode agregar aqui é o airtime utilization, né? Esse airtime utilization, nós vamos utilizar aí esse parâmetro na análise de capacidade, tá? Isso daí quer dizer, por exemplo como nós temos aí uma tecnologia que é half duplex, né? Ou seja, quantos usuários a gente pode ter aí conectados a um AP, por exemplo, né? Quanto de utilização nós vamos ter desse link aéreo, tá? é, Então eu posso aí depender das aplicações que nós estamos buscando atender, né? A gente sabe que é, no ambiente, por exemplo, escritório, nós vamos ter diferentes tipos de dispositivos, pode ser um laptop é, do último modelo, pode ser um celular com o mais simples do usados Wi-Fi, por exemplo, então é, tem que ver que aplicação que a gente vai atender. Né? Então, no escritório, por exemplo, a gente não precisa de vídeo, né? streaming de vídeo, por exemplo. Né? É, talvez a gente seja necessário ter streaming de vídeo em algumas salas de reuniões, para videoconferência, mas na maioria do, do escritório, né? Na maioria, toda a área de cobertura aí do escritório, nós vamos utilizar mais dados, né? é, e-mails, por exemplo. Então, a gente pode trabalhar aí com 80%. Se é para uma área residencial, por exemplo, ou uma cobertura de um estádio. É, Para fazer o offload de uma, de uma rede celular, a gente poderia estar trabalhando aqui com um limite de 50%, por exemplo. Isso tudo vai depender da aplicação que, a, que nós vamos estar atendendo. Né? E aqui a gente pode fazer modificações né, a esses perfis de usuários que a gente configurou aí anteriormente em, em nosso piso. Né? Então a gente pode adicionar, por exemplo, um novo perfil de, de escritórios aqui. E a gente pode mudar, por exemplo, a hora de pico. Né? No escritório, as pessoas ficam em, normalmente 8 horas, por exemplo. Se é um estágio, nós vamos ter uma hora e pouco. Se é algum outro evento, a gente pode colocar o tempo de duração do evento. Tá? E esse perfil de usuário nos vai, vai também nos ajudar aí, né, a fazer uma estimativa do backhaul da nossa rede, que nós vamos precisar para atender aí essa capacidade de Wi-Fi, por exemplo. Tá? Então, preparamos tudo, já configuramos e podemos rodar aí nossas predições. É, o que eu preciso fazer antes de rodar? Nós temos agora a capacidade, por exemplo, se vocês analisarem aqui, todos os novos APs que nós adicionamos, por exemplo, de 5, todos receberam aí o canal 36, tá? e os de 2,4 GB, todos receberam o canal 1. Okay? Nós temos essa ferramenta automática aí, que é um assinamento automático de canais, então a gente pode utilizar ela para fazer um planejamento de frequência. Então, aqui eu tenho os mapas de frequência de 2,4, posso selecionar aí qual que eu vou trabalhar, e tem os de 5 também. Né? Então, a ferramenta automaticamente aí, é, nos indica quais são os melhores canais para evitar interferência com o canal aqui na, na, no, no nosso projeto. Né? Importante notar que, por enquanto, nós não estamos considerando as interferências, por exemplo, se é um ambiente de escritório, se a gente fizer um walk-test aí a gente vai pegar muitos SSIDs vizinhos, né, de outros escritórios ou é, de outros edifícios até também. Então, nós podemos utilizar aí o é, e realizar um survey passivo para coletar esses dados também, tá? Bom, vamos gerar os mapas. Toma um pouquinho de tempo aí, rapidinho. Aqui. Então, a gente tem já, podemos avaliar é, o nível de sinal. Okay. E uma coisa legal também que é possível fazer, se nós vi vimos aqui nas propriedades da, do nosso mapa de predição, nós temos um campo aqui que é de compliance, e a gente pode adicionar aí quais os KPIs de cobertura que a gente precisa atender. Né? Então, como exemplo, aí eu posso colocar que o nosso KPI vai ser um sinal de menos 70 em 95% da área de cobertura. Não. E a ferramenta automaticamente nos, vai nos indicar aí se nós estamos atingindo esse critério de cobertura ou não. Né? Se é um valor que a gente atinge, vai ficar verde, e se caso não esteja atingido, aí, vai ficar em vermelho. Né? Então, por exemplo, se nós estamos trabalhando aí com um serviço de terceiro, recebendo projetos de outras pessoas, é, a gente pode definir alguns critérios de cobertura, criar um template, né? e depois a gente consegue gerar aí uma, um mapa. Um relatório de compliance e avaliar de maneira muito fácil, né, quais são os pisos aí onde nós estamos atingindo os critérios de, do nosso projeto, tá? Bom, vamos mover diretamente aí, nós temos diversos mapas de predição aqui para o Wi-Fi, tá? Então, nós temos o nível de sinal, nós temos o overlap de APs, tá? Nós estamos avaliando aí primeiro agora só da tecnologia 2.4. Nós temos o best AP, ver aí qual que é a área de cobertura de cada AP, por exemplo, tá? E nós temos um mapa de interferência com canais também. É, avaliando o mapa de capacidade. Então aqui nós vamos ter agora três é, diferentes resultados no mapa de capacidade. Então, a gente consegue realmente gerar esse mapa de capacidade com o código de cor. Os três resultados são é, aprovados, né? nós estamos atingindo aí, é, a capacidade com essa quantidade de APs ou então nós podemos ter aí dois tipos de falha. Né? A primeira seria a falha aí do airtime utilization, por exemplo, se a gente tiver muitos usuários, muitos equipamentos tentando se conectar em um mesmo AP, por exemplo, nós vamos receber, é, nós vamos ver no nosso mapa esse tipo de falha. E a outra falha seria equipamento. Tá? O que é essa falha de equipamento? Foi adicionado agora nas propriedades dos componentes um novo campo então, por exemplo, eu posso vir aqui na tecnologia 2.4 e eu tenho aqui um limite por clientes. Então, a gente pode é, adicionar aí algum limite de usuários conectados simultaneamente em um mesmo AP, por exemplo. Né? A gente pode utilizar isso para garantir uma quantidade mínima, por exemplo, ou então buscar essa informação junto ao, ao fabricante. Tá? Então, deixa eu mudar todos aqui para efeito de, de exemplo né, do nosso projeto vamos utilizar em um limite de 30, então, só um minutinho, só para a gente empurrar aí as falhas, né, para a gente poder avaliar é, o projeto com falhas de capacidade. Tá? Bom, então, adicionamos esse limite aí de 30 né, e podemos gerar aí novamente nosso, nossa análise de capacidade. Tá? Aí sim, criamos uma falha. Tá? Então, se a gente vê aqui, nós estamos com uma falha de equipamento. Tá? A ferramenta, nós indicamos para a ferramenta que nesse piso aqui, nós vamos ter 100 usuários conectados e que 50% está utilizando... A tecnologia 2.4 GB, né? E os outros 50% aí vai trafegar pela tecnologia 5 GB. Então, baseado, como é que a gente avalia isso agora? Nós temos aqui na, nos mapas de predição é, uma ferramenta de probe, né? Então, a gente pode avaliar aí agora com o nosso mouse. Se a gente passa o mouse aqui na área onde nós tivemos a falha, nós recebemos aí distintas informações, tá? Então, por exemplo, para esse AP aqui, o AP1. Que está cobrindo toda essa área é, em vermelho. A gente pode ver aí o Best AP, por exemplo. Então, toda essa área em vermelho está sendo. É, está, o serviço está vindo desse AP1. Okay? E com o mouse nosso aqui, a gente pode ver que o Air Time Utilization está em 6%. Tá? Mas o número de clientes conectados nesse AP aí está em 35%. E nós colocamos aí uma capacidade máxima de 30 clientes. né? Então por isso que foi gerado essa falha aí de equipamento, tá? E que do, do lado verde aqui onde está tudo ok, por exemplo, nós temos aí é, um airtime utilization de 2%, tá? E o número de clientes conectados aí está em, em 14, né? Então, ou seja, nós temos aí é, 50 clientes, né? Do, do nosso universo de 100 dispositivos conectados, é, 50 clientes trafegando por 2.4 e nós temos aí que toda essa área nós vamos ter 35 dispositivos conectados nesse AP1. Né? É, é difícil, por exemplo, é, o pessoal pode trafegar e se movimentar, nessa né? questão de capacidade é algo vivo. Né? Então, a ferramenta agora nos auxilia a ver, é, sempre está estimando, aí, por exemplo, se nós estamos atendendo então essa demanda de capacidade ou não. Isso baseado naquele perfil de uso que nós configuramos, né? que é um perfil de uso, por exemplo, para escritórios. Bom, para arrumar isso daqui, o que a gente poderia fazer? A gente poderia dividir então essa carga né, de usuários conectados entre os diferentes APs. Tá? É, então, por exemplo, eu posso desligar esse rádio 2.4 para esse AP. Tá? Então, aqui eu tenho a tecnologia 2.4, eu posso desligar ele. Okay. E vou ligar o 2.4 aqui de cima. 30 usuários, né? Capacidade de equipamento. E esse de baixo aqui. Né? Então, o que eu estou tentando fazer aqui é dividir essa carga que a gente tinha nesse AP1. Vamos. Okay. Utiliza a ferramenta aí de assignamento automático de canais. Okay. Novamente. Então aí agora sim já posso gerar as predições e novamente a predição de capacidade. Vamos ver se a gente conseguiu aí, é, atender o nosso critério de cobertura agora, né? Então agora sim nós temos é, para esses 100 usuários né, uma capacidade suficiente baseada na quantidade de APs para atender essa demanda. Aí, né? E de novo a gente pode trafegar aí com o probe do, do nosso análise de capacidade e ver esses resultados. Né? Então, nós temos aí um airtime de desejo 3%, nosso limite é 80%, né, que nós configuramos anteriormente. E nesse caso, nesse AP, AP3, nós vamos ter aí 30, é, 20 clientes conectados simultaneamente. Tá? Se a gente ver o Best AP, a gente pode avaliar qual que é a área de cobertura de cada AP. Né? Então, com isso, a gente fez uma análise prévia de capacidade, mas para efeito de exemplo, a gente pode. Tornar a nossa vida aqui um pouco mais complexa. Né? Então a gente pode. O que nós podemos fazer? A gente pode adicionar agora é, áreas de hotspots. Né? Então, nesse piso de oficina, eu tenho aqui uma cafeteria. Deixa eu apagar isso aqui. E tenho duas salas de reuniões. Né? Então eu posso marcar essas áreas como áreas de hotspot. Né? Então, por exemplo, se nós estamos fazendo aí um projeto para cobertura de um estádio, por exemplo. A gente, poderia, a gente pode definir né, cada área, por exemplo, da arquibancada, como uma área de hotspot com um determinado perfil de uso, por exemplo. Tá? Então aqui eu tenho uma sala de reunião. Tá? E eu vou utilizar aí como perfil de uso para essa sala, né? O conference room que já está modelado aí, por exemplo. Tá? E posso colocar que nessa sala nós vamos ter aí, em horas de reunião, 10 usuários, por exemplo. Tá? Caso a gente esteja fazendo um projeto aí com telefonia celular, a gente pode fazer esse, essa divisão de tráfego aí por da rede celular para a rede Wi-Fi, mas no nosso exemplo vamos utilizar 100% aí de Wi-Fi. Tá? E da mesma forma vamos adicionar aí os outros hotspots. Né? Nós temos essa outra área aqui de outra sala de reunião, nós podemos aí colocar como é, Conference Room 2. Perfil de uso, conference room, e aqui nós vamos ter 20, por exemplo, usuários aí que utilizam essa sala. Né? E nós temos também a área de cafeteria aqui, onde o pessoal almoça, onde os, os colegas ficam trocando figurinha no final de semana. Então a gente pode definir aqui essa área como é, a área de cafeteria, né? por exemplo. E definir o perfil de uso aí, que vai ser um perfil diferente. Né? Alguém pode acessar o Facebook, alguém pode é, colocar, subir alguma foto aí no, no Facebook. E nessa área, por exemplo, a gente sempre vai ter aí 40 pessoas. Por... Vou colocar 30 pessoas. Okay. E agora a gente pode rodar é, nosso projeto e nossa análise de capacidade novamente e vamos avaliar aí quais foram os, os erros que nós obtivemos, né? Então a gente pode ver agora que o nosso projeto com essas áreas de hotspots a gente já não atende mais a questão da capacidade. Tá? Então nós estamos recebendo aí uma falha para o 2.4, uma falha de equipamentos. Tá? Então da mesma forma a gente pode vir avaliar aqui qual é essa falha, né? Se a gente passa o mouse aqui, então é, nós podemos ver que é, o número de clientes conectados aí total para esse AP3, que é esse AP aqui, que é o único 2,4, né, que está cobrindo toda essa área, é, o número total de clientes conectados aí está em 30, né, em nossa capacidade de equipamentos é, já está defini tá definida para 30% a capacidade máxima, né? E se eu movo aqui para a área de hotspot, a gente pode ver as avaliações dessa área de hotspot em particular, né. Então a gente tem aí que, é, somente nessa área há 15 usuários conectados, né? por exemplo. Então, o que a gente pode fazer para resolver esse problema? Né? Primeiro, é, eu vejo que a gente pode dedicar um AP aqui, então, para a área de cafeteria. E eu quero que esse AP cubra somente essa área. Tá? Então, o que eu vou fazer? Eu vou baixar a potência de transmissão dele para algo, não sei, vamos ver se 0 dBm, se a gente restringe aí a área de cobertura dele. E eu vou ativar o rádio. 2.4 desse outro AP aqui agora, ok? E vou reposicionar ele aí algo mais real, tá? E vamos ver se a gente criou as condições aí para atender essa demanda, essa nova demanda de capacidade, tá? Bom, aí está agora para o 2.4, né? É nós conseguimos alcançar aí, nós temos 100% da área coberta e os APS que a gente é, estimou aí todo o posicionamento, né, já está aí garantindo é, a necessidade de quanto à capacidade, tá? Então a gente pode ver, por exemplo, que se nós estivéssemos seguindo é, a nossa, vamos dizer assim, melhor estimativa, ou nós teríamos feito aí uma estimativa de APS por metro quadrado ou uma estimativa de APS por número de usuário ou algo assim, isso teria Resultado em, com certeza, né, 100% aí de certeza, a gente voltar ao site no futuro para fazer uma otimização e fazer os ajustes necessários. Né? E agora com a ferramenta, aí, com essa funcionalidade de análise de capacidade, a gente pode tentar na, estimar como que vai ser esse comportamento e quais seriam, serão os pontos aí que demandam maior atenção, por exemplo. Né? Okay. E podemos fazer o mesmo tipo de análise, né? só confirmar se o best AP... Então, aí nós temos esse AP aí, a cobertura dele está confirmada aí, confinada na área de cafeteria, né? Então, a gente tem esse AP dedicado aí para atender o pessoal da, da cafeteria, Ok? Né? Bom, seguindo adiante, terminamos nosso projeto, né? Estamos alcançando o nosso critério de cobertura, né? Temos bem definido aí as nossas áreas de overlap. Né? Dividimos aí uma área de cobertura, por exemplo, entre os APs. Né? É, podemos ver aí na nossa análise de interferência com canais. Né? Então, a gente pode ver que há um problema aqui. Por exemplo, nós temos dois APs adjacentes utilizando o canal 6. A gente pode rodar aí de novo a ferramenta de assinamento automático de canais. E aí, a gente pode ver agora que... Muda o valor, né? Tá? E a capacidade. E um outro mapa novo que nós temos agora é o um mapa de. Truthput. Tá? É importante esclarecer: nós temos dois mapas de truthput. Nós temos um maximum achievable data rate, ou seja, o um, um máximo teórico é, baseado, por exemplo, aí. É, na qualidade do nosso sinal, né? no, no nível de interferência, no nível de sinal, o, o máximo teórico que a gente consegue atingir para o throughput do Wi-Fi. Okay? E nós temos um novo mapa que é a experiência de usuário, ou seja, é baseado em toda a nossa análise de capacidade, né? O, esse mapa a gente tenta estimar aí, a gente busca estimar é, qual que é a experiência verdadeira do usuário nesse projeto de cobertura. Tá? Então, a gente pode avaliar, por exemplo, nesse ponto aqui onde a gente dedicou um AP né, para cobrir a área de cafeteria, nós estamos aí, cada usuário conectado simultaneamente vai ter aí um trufo de 2 MB, por exemplo. Tá? E ver que ia ser outra AP para essa sala de conferência, nós estamos alcançando aí 2.41 MB. Né? Então, a gente consegue avaliar aí, por exemplo, com isso a gente consegue estimar né qual é o trufput que a gente vai querer colocar para um hotspot um determinado hotspot aí numa área por exemplo ou se nós, a gente quer garantir a melhor qualidade possível por exemplo na sala do, do vice-presidente da companhia a gente pode também avaliar como que vai ser o trufput aí nesse local né? tá? e seguindo um pouco mais adiante né, como eu falei lá por exemplo é os relatórios de custo né a gente pode adicionar aqui um custo unitário por AP, por exemplo, 300 dólares. Pode ser em reais também, mas só como exemplo, tá? E um custo de construção por AP, por exemplo. Para a gente mandar a equipe lá fazer a instalação, né? Algo em torno de 100 dólares por AP. Tá? E afinal a gente consegue gerar aí diversos tipos de relatórios. Né? Um relatório de um, um Bill of Materials. Nós temos também aí um relatório de custo. Né? Então, só como exemplo a gente pode gerar esse relatório de custo, a gente pode adicionar aí outros custos, por exemplo, um site survey, tá? e gerar um relatório que vai nos ajudar aí, por exemplo, em todo o nosso processo de cotação, né? De um projeto, por exemplo. Tá? É, como eu falei, a gente tem outros equipamentos aqui, por exemplo, um roteador ou um switch, né? A gente pode trabalhar aí, pode estimar, por exemplo, aqui nossa sala de equipamentos, e nós podemos fazer aí Toda a conexão dos equipamentos. Né? Então, por exemplo, aqui eu vou usar um cabo 6A. Posso conectar aí cada componente também e criar toda a rota de cabo. Né? No final, a gente consegue gerar também aí em nossa lista de materiais a quantidade de cabo necessário para o nosso projeto. Realmente, tá? como exemplo aqui, okay? a gente pode aí ajustar essa rota de cabo, por exemplo. A gente consegue também fazer isso de maneira automática. Né? com isso a gente consegue estimar aí toda a nossa rede né? bom pessoal com isso é, a gente apresentou aí tudo que poderia apresentar né? e agora eu abro espaço para as perguntas né? então se alguém tiver alguma pergunta por favor pode mandar e é, outra coisa né? eu envio para vocês aí o meu meu contato de e-mail né? se alguém tiver alguma dúvida pode me contactar também. E convido a todos aí no nosso website e baixar lá a versão de trial disponível. Nós temos disponível aí para as duas ferramentas, né, tanto aqui instalada em um laptop, quanto a ferramenta aí, quanto nossos aplicativos móveis, temos um trial aí disponível de 15 dias. Então, todos podem entrar aí e baixar esse trial para experimentar a ferramenta. E se tiver alguma dúvida... Por favor, me contactem aí através do e-mail, é ricardo.rosa.ibwave.com, que eu estou disponível aí para ajudar no que for necessário. Né? Bom, se alguém tiver alguma dúvida, por favor, estou à disposição. Bom, nós temos uma pergunta aqui: se a quantidade de usuários é dividida entre os APs é relativa à sua respectiva área de cobertura, né? É, exatamente. Então, se a gente for ver aqui, é, no nosso mapa de Best AP, né, a gente pode ver, é, por exemplo, para o AP1, ele está cobrindo aí em toda a nossa área de cobertura algo em torno de 41%. Né? Então, toda essa área vermelha aí é o AP1. E se a gente avaliar aqui o no nosso mapa de capacidade, de análise de capacidade, né, utilizando o probe, nós vamos ver que toda essa área em vermelho, então, o AP1, a gente pode ver que essa área em vermelho, está sendo atendida pelo AP1, ok? Né? É que nessa área em vermelho do AP1 nós temos aí 17 500 conectados, né? Tá. Se eu mover aqui na área do AP4, tá, pode ver que já muda para AP4, né? E já mudou aí a quantidade de 500 conectados simultaneamente. Tá? Isso porque nós estamos com um valor aí onde nós estimamos, né, que de 100 usuários nesse ambiente de escritório aqui, 50% vai estar utilizando o 2.4, né? É, a gente pode mudar isso, por exemplo, colocar aí que é, nós vamos ter então para o 2.4, na realidade, 80% aí dos 100 usuários, né, utilizando a nossa tecnologia 2.4, né? por exemplo. Okay. Se a gente gerar os mapas novamente, não é capaz de ter algum erro aí agora. Só um minutinho que tá rodando a predição. Ok. E. Se a gente avalia agora esse mapa de capacidade, né? Então a gente pode ver que dos 80% lá nós mudamos o market share, vão colocar das tecnologias, e agora a gente gerou uma outra falha aí nessa área, né? Então com esse probe a gente pode ver que essa área de cobertura do AP4, provavelmente nós estamos com um problema aí da quantidade de clientes conectados também. Então a gente pode avaliar aí de outra forma também. E aí, é fazer o mesmo exercício, né? A gente pode ver, por exemplo, podia reduzir é, a área desse AP, por exemplo, né? Alterando a potência de radiação. Ou então, dedicar esse AP para essa sala de reuniões, por exemplo. Aí vai de acordo com o engenheiro que está fazendo o design, né? okay. Bom, acerca do programa de certificação, hoje, né? Para a ferramenta -B Wave Design Enterprise, nós temos três níveis de certificação: tá? Nós temos o nível 1. O nível 2 e o nível 3. É, cada, cada nível, a gente pode fazer esse, essa certificação de três maneiras. Pode ser online, só que aí em é inglês, tá? nós temos uma plataforma de e-learning, você se conecta lá e vai ter todos os arquivos para estudar e, e os exercícios para realizar. Pode ser numa sala, uma classe virtual, com a presença de um instrutor, tá? ou pode ser presencial, né? pelo menos aí é, a cada. Cada três meses, quatro meses, normalmente a gente cria uma turma em São Paulo ou no Rio de Janeiro para dar os programas de certificação, tá? Se for, é, se você resolver tomar a certificação online, por exemplo, você vai ter aí 30 dias disponíveis para você ver todo o conteúdo e fazer a prova final, tá? Agora, se for é, classe virtual ou classe presencial, aí isso nos toma três dias e no final tem uma prova, né? Que a gente tem que manter aí um corte mínimo de 75% de aproveitamento. Para receber a certificação. Tá? Mas isso é para o Design Enterprise. Okay? Para o IBWave Wi-Fi, é, nós ainda não estamos com o programa de certificação no mercado. A gente espera lançar isso no início do ano. Tá? Por enquanto, o que nós estamos propondo é, se vocês comprarem a solução, é, nós, os engenheiros de venda aí que suportamos a região, nós vamos estar tá 100% disponível para apoiar aí no que for é, necessário. Tá? E por isso que a gente convida, então, para, se tiver algum caso específico que vocês estão avaliando agora, vai no site, baixa a versão de prova, não tem nenhuma limitação de capacidade ou de tecnologia, 15 dias disponível aí, solução completa, é, e pode começar a trabalhar, fazer algum experimento, me, me chame aí no, no, por e-mail, eu, nós fazemos isso juntos, sem problemas algum. Okay. Bom, pessoal, agradeço a todos, então, pela presença. Nós já estamos chegando aí no limite do nosso tempo. Obrigado a todos, prazer enorme. E se alguém tiver alguma dúvida, tiver, alguém tiver alguma pergunta, por favor, aí, é, estamos disponíveis, tá? É, peço a todos que tomem um pouquinho aí, questão de dois minutos, para responder o questionário aí no final, né? Isso nos ajuda a melhorar aí o conteúdo do, do webinar e do que, que é apresentado também. E, bom, muito obrigado e um grande prazer. Um grande abraço a todos. Uma boa semana, viu?